que tem pra jantar hoje? Vocês vão comer panquecas de tofu. Chico quebra as regras. Tem dois tipos de panqueca. Tofu pra mim e carne moída pras crianças. Se for só pra cozinhar o que a senhora pede, sem gosto, sem sustância pras minhas crianças, eu prefiro não cozinhar mais. E a mentira traz consequências. Você não pode ir embora e deixar a gente. As coisas não são tão simples assim. Nesta segunda, 9 da noite, Chiquititas.